Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Hoje o dia foi bom, né? Deu para dar uns talinhos bons aí, né? É isso? A Coruja agora na Federal teve uma dominância de 6 muito grande, né? Repetiu 900 aí de novo. Palpite nós passamos e nós acertamos só o Jacaré, né? E na Coruja, eu tava com palpite aí na vaca com 0-0, mas não com 900. Tava querendo 600 ou 800. Mas tá bom. De qualquer maneira, hoje foi um dia bom. Deu pra dar um estalinho bom, não é isso? Antes de começar a dar os palpites aí, um forte abraço aí a todos os parceiros e parceiras dos outros canais que estão sempre dando palpite aí pra galera. Um abraço aí pro meu amigo Marcozinho aí, que tava que sonhou com batata, e o japonês falou batata. É tigre, né? Então, muito bom. Isso aí, ó. Um abraço especial aí para o Fanta e também o Roger, lá da Banca Pirâmide. Também meu grande amigo Iago e a Suzy, a turma aí Pirâmide, fazendo jogos aí para todo o Brasil, não é isso? Muito bom. Um abraço aí para a Cláudia Teles, aniversariante, né? O Edson Dias, o Cosmo, lá de Fortaleza, um forte abraço. O Anderson Calegari, lá de São João do Rio Preto. A Fabiana Alves, lá de Imbituba, em Santa Catarina. O Jackson, lá de Valadares. O Alessandro Santos, que é aniversariante também. Muito bom. A Marileide Marques. O meu grande amigo Leopoldo também. Seu filhinho aí, o Nicolas, também aniversariante do dia. Um abraço aí pra galera lá de Faxinal, lá no Paraná. Lá tem o Tevinho dos Teclados. Tem o Fabrício Melo, uma música bonita aí na internet, meu grande amigo Xande. E a todos aí de Faxinal aí que tá sempre sintonizado aí no canal. Não é isso? Muito bem. Bom, amanhã, dia 1º de março de 2018, não é isso? Amanhã é dia do avestruz, é dia do coelho e também o dia do burro. Aqui na loteria local, 378 no primeiro prêmio, que dá 837 do coelho. Lá no quarto prêmio deu a 0,45, que dá 504 do avestruz e a 540 do coelho. Na matinê do Rio deu 328 no sexto prêmio, que dá 2,38 do coelho. No sétimo prêmio deu a 1,04. A 1,04 dá 140 do coelho e a 410 do burro. Na Federal, 191 aí no coco. Bonita milhar, né? Aliás, a centena que nós passamos. Eu gosto muito de julgar 31,91. Deu 81,91. Tá bom, quem ganhou foi a turma do Xande aí. Parabéns aí a todos os ganhadores. Essa dá 911 do burro. E lá no sétimo prêmio deu a 0,62, que dá 602 do avestruz. Na Federal não deu nada das inversões. Eu vi na Federal dando aqui 2,62. Caprichei aí na 2,26, mas mascou. Na Coruja, o destaque aí na 604, que dá 640 do coelho e dá 604 do avestruz. E lá no sexto prêmio deu a 004, que dá a 040 do coelho. Beleza? Amanhã, dia 1º, as dezenas dominantes 01, 10, 00, 11. Outro detalhe também é que a gente sempre fala aí que na Federal não pode deixar de jogar o avestruz e o coelho. Ó, o avestruz e o tigre, né? Muito bem. E então a dupla de amanhã é avestruz e coelho e o terno avestruz, coelho e burro. Dia de Federal, tem que ficar ligado, meu. Qualquer palpite que você tiver, tem que colocar. O tigrão e o avestruz, que eles dominam mesmo na Federal. Tá aí algumas milhar boas para jogar invertido amanhã e também algumas duplas. Aí algumas centenas boas aí pra amanhã. Tá aí alguns duques bons aí pra amanhã. Um
uns ternos bons aí pra amanhã. E os bichos bons aí pra amanhã, ó. Avestruz, vaca, coelho, porco, cabra, touro, viado e o burro. Então tá aí os palpites então para o dia 1º de março de 2018. Ó, nós já estamos em março. Muito bom. Então, ó, tomara que amanhã também seja bom, né? Que hoje foi bom, né? Muito bom. Forte abraço aí a todos aí, ó. Boa sorte!